E aí, gente? Boa tarde a todas e todos. Boa tarde! Agora sim, chegaram aqui nossas estrelas, que são as meninas e os meninos do Laboratório de Santa Maria, de la Vila Marina. Hein? Vocês estão aí nas fotos, eu vi. E aqui agora, o que vamos a fazer é a coisa mais bonita que existe dentro da Campus Party. Quem não está aqui se lo perde. A gente começou há 3 anos em São Paulo a pensar como a tecnologia podia ser um elemento rápido de inclusão social, econômica, através da tecnologia. A gente levou 7 mil estudantes de ensino fundamental e de ensino médio das escolas públicas da periferia de São Paulo para a Campus Party, para a área Open, que é maior que aqui, obviamente. E aí a gente aproveitou para fazer uma pesquisa, Andrés, de que achavam ele. Eles iam com um ônibus, passavam todo o dia na Campus Party, uma merenda, e depois voltavam para a comunidade. Toda periferia de São Paulo, escola pública, ensino fundamental e médio. E fizemos uma pesquisa com ele e perguntamos o que achavam da Campus Party. E 83% de meninos e meninas de ensino fundamental ou ensino médio da escola pública responderam: bacana, esses dos simuladores, os drones, os robôs, tudo o que você tem aqui. Mas não é para nós, isso não é nosso mundo. Aí eu, quando vi o resultado da pesquisa, falei: puta que pariu, por que eles não querem? Por que eles acham que não é para eles? E aí a gente fez uma pesquisa mais profunda. Fiz um focus group, que se chama tecnicamente. Chamamos 30 meninas e meninos de ensino fundamental e 30 meninos e meninas de ensino médio. E fizemos uma pesquisa com eles em profundidade para saber por que eles achavam que não era para eles. E eu me lembro uma menina de 11, 12 anos, negra, e ela falando: é minha mãe que fala que não é para mim, que eu tenho que ser faxineira. Então eu falei: aqui o problema não é a garotada, são os pais. E aí, como os pais haviam acompanhado os filhos a la pesquisa, marcamos para 2 dias depois outra pesquisa, outro focus, com os pais, mães e pais de ensino fundamental e médio, para entender por que os pais transferiam isso para os filhos. Dizer: isso não é para você. E aí descobrimos que não é que o pai ou a mãe é burra. A mãe falava assim para a menina porque queria protegê-la. Porque, infelizmente, nosso país aqui exclui muitas pessoas. E o que a mãe queria era evitar a dor de não conseguir uma coisa que a menina sonhava. Ela sabia que ser a faxineira ia conseguir. Se queria fazer realidade virtual, robótica, drone, não era para ela. Então dizia: filha, esqueça isso, para evitar a dor de não conseguir. Aí eu comecei a pensar que a sociedade, a economia digital nos permitia poder usar a tecnologia para incluir pessoas. E comecei a viajar por o mundo para ver que é o que havia dado certo e que é o que havia dado errado quando se utilizava a tecnologia para a inclusão econômica e social das pessoas. E aí fui na Índia, fui em México, fui na África, fui em Brasil, na Argentina, para ver que é o que estavam fazendo. E aí a gente começou a trabalhar em um projeto
que hoy es Includi, se llama Includi porque Includi es un comando. Cuando você faz un software para incluir un archivo, una foto, algún documento, e incluir ese documento, esa foto, en ese programa que você está desenvolvendo. Includi está por incluir las personas. ¿Y qué es Includi? Includi es un programa ambicioso que tiene como objetivo llevar esa posibilidad de meter mano en la tecnología más avanzada, es decir, en impresoras 3D, drones, robots, realidad virtual, y dar en cortísimo plazo de tiempo, transferir conocimiento para las crianzas, garotos y garotas, de tecnología para que esa herramienta pueda ayudar a ellos a se desenvolver en la vida. Piensen que Includi va lá donde no va nadie, va en la favela, va en las vilas, longe de los grandes centros urbanos. Y los objetivos de Includi son tres. El primero es que 30-40% de estos meninos y meninas que están aquí consigan aprender suficientemente en un corto periodo de tiempo conocimientos tecnológicos para poder comenzar a ganar dinero en la propia comunidad, ¿vio? Ustedes pueden comenzar a ganar dinerinho fácil y rápido en la propia comunidad. ¿Por qué? Hoy, ustedes aprender a conectar una webcam con un celular es muy fácil. Ustedes aprenden en una hora, dos horas. Y después pueden ir a un cara en la propia comunidad que tiene el del supermercado y decir, ¿usted tiene webcam aquí? No. Yo te instalo una webcam y usted va a poder ver si te roban o no te roban en el supermercado. Hoy una webcam costa 50, 70, 80 reais. Y ustedes van a poder cobrar do cara 1000 reais para instalar una webcam. Y la van a instalar en dos horas. Y eso, normalmente, los pais de ustedes son seguridad, o son pedreros, o son jardineros, o son faxineras, o son más. Y ellas salen 5 de la mañana para ir a trabajar, para volver 9 de la noche, para ganar 1000 reais. Si ustedes instalan una webcam con un iPhone, ustedes van a ganar 1000 reais en una mañana. Entonces, aproveiten, aprendan y viren expertos y a ganar dinerinho rápido y aprender más, porque cuanto más aprendan, más van a poder ganar dinero. Além de eso, los Includi, que son laboratorios maker, es decir, es robótica, drones, impresión digital, realidad virtual. Sí, es un laboratorio, una oficina tecnológica. Pero la primera aula que nos damos ahí es cuáles son los problemas que ustedes tienen en la propia comunidad. Y en las comunidades suburbanas degradadas sabemos que sobran los problemas. Y ahí los monitores que son escogidos entre los moradores de la propia comunidad y a los cuales nos damos una formación para que sigan un programa educacional, ellos orientan a los meninos para encontrar soluciones tecnológicas a los propios problemas de la comunidad. La gente no pretende resolver, Gustavo, los problemas de la comunidad, porque los problemas son gravísimos. O que la gente procura transferir es un concepto de decir, si ustedes entran en proceso de la herramienta tecnológica, ustedes pueden mudar vuestra vida y mudar la vida de vuestra comunidad. Y en vez de pedir bolsa familia, van a pedir placas Arduino para resolver el problema. Y vamos a salir de un estado asistencialista para empoderar a toda una gente
que hoy son 67 millones de jóvenes menores de 20 años que viven en favelas, situaciones suburbanas degradadas o vilas que están lejos de los grandes centros urbanos. Es decir, nos estamos jugando en un lixo 65 millones de nuestro talento. Y ainda peor, los más expertos viran narcotraficantes, porque es la única oportunidad que tienen de ganar dinero, de tener un carro bon y de tener una vida que después van a morir con 20 años, 18, 20, 21 años. Entonces, ¿qué es lo que sobra para la sociedad? El que sobra para la sociedad es el menino que tiene menos actitudes, la menina que es más con 14 años, tenemos que cuidar a la menina y los hijos de la menina. Entonces, nosotros tenemos que empoderar esa garotada para que ellos puedan ser libres. Y tenemos un ventaja inmenso respecto a la economía industrial. La economía industrial, para hacer un ingeniero, precisaba más de 20 años. La economía digital no, en 6 meses, y hoy tuvieron la primera aula, vocês, en el laboratorio de Santa María, pero ya vi los resultados de otros laboratorios. Y las cosas que pueden crear, inventar esa crianzada, esos garotos y esa garota, increíble. ¿Por qué? Me falaba un indiano que hizo 2000 laboratorios de robótica en India. Él me falaba, Francesco, la creatividad no nace de la zona de confort. Sí, no nos esperemos nada de la clase media, la burguesía, de que sea revolucionario y creativo, fantasioso. Porque él está en una zona de confort, no precisa nada. Estos meninos, estas meninas, comienzan a se virar con 5 o 6 años para poder ir a la escuela, para comer, para organizar, porque la madre tiene que salir a trabajar, ellos fican en casa, se tienen que virar, tengo un hermano pequeñino que tienen que dar de comer. Ten un cerebro preparado para crear, para tener fantasía. Un menino que tiene su vida en la zona de confort, que tiene todo resolvido, no tiene una mente alienada para crear, para tener fantasía. Além de eso, nadie da bola para ellos. Nadie piensa en ellos. Cuando si você va a ver el resultado de las Olimpiadas de Robótica, quien gana las Olimpiadas de Robótica son meninas negras de la periferia, de las grandes ciudades, de escuela pública. ¿Por qué? ¿Son más inteligentes que la menina blanca rica de la escuela privada? No. Es que fue la única oportunidad que le fue ofrecida. Entonces, ella coloca toda su energía en eso. Y obtengo resultados. Entonces, si nos sumamos oportunidades con creatividad, fantasía y una mente abierta a inventar cosas, con concentración de energía, los resultados son fantásticos. Nos hicimos el primer laboratorio en Canudo. ¿Quién conoce? ¿Quién sabe dónde está Canudo? A ver, levante la mano. Pocos, porque Canudo está alendo cu do mundo. Sí, vengo cu do mundo y después ven Canudo. Canudo es una pequeña ciudad de 16.000 habitantes, no sertón baiano, a 7 horas de carro de Salvador, que no tenía internet. Y nos hicimos un laboratorio en Clujilá. Y lá, los resultados fueron increíbles. Los meninos y las meninas no sabían ni portugués. Yo que soy gringo y falo un portugués ruin, como ustedes pueden comprobar, falaba mejor portugués que ellos. Mas cuando ellos entraron ahí, después de 6 meses, consiguieron unos resultados maravillosos. Y yo espero que ustedes sean mejores que los de Canudo. Una menina de 12 años que venía de la zona rural, el primer día cuando colocaron un dron en Oshan, ella salió corriendo, se asustó porque nunca había visto un dron. ¿Qué entregó ella después de 5 meses de un laboratorio de Inclusive? Un dron feito por ella en la impresora 3D del laboratorio Inclusive. Entonces, vos se vean, en 5 meses, cómo mudó el mundo
de esa menina, de ter medo, porque era ignorante, a construir seu próprio drone. Então, nós aqui, para poder fazer Include, temos vários parceiros. Temos parceiro do Ministério de Ciência e Tecnologia, que nos dá 10 computadores por cada laboratório que nós instalamos. Temos como parceiro o SEBRAE. O SEBRAE vai ver que se aquele menino que, ou aquela menina que conectou a webcam com o celular para criar um sistema de segurança, pode virar um empreendedor com uma empresa de segurança na própria comunidade, o SEBRAE la va a adoptar y va a crear un plan de negocio, cómo abrir un CNPJ, cómo le va a conectar con los bancos, les va a informar si tienen formas de financiamiento para su propia empresa, para que ellos puedan progredir y ser un emprendedor en la propia comunidad, sin tener que ir, ¿no? No asfalto, como falan en la favela. En la favela, cuando falan para ir a la ciudad, al centro de la ciudad, dicen, vamos en asfalto. Que no tenga que salir de su propia comunidad para ir a hacer faxinera, seguranza, jardinero o pedrero en las ciudades, sino que puede se desenvolver en la propia comunidad. Entonces, tenemos SEBRAE. Estamos llegando a una parcería que ainda no fechamos con los Correios, gracias a la vía, que me hizo contacto con los presidentes de Correio para que los Correios envíen una vez por mes un SEDEX con los materiales de consumo. ¿Por qué? Un laboratorio de informática precisa solo energía y computadores y alguien que enseñe informática. Eso ya es bello. Estos saben más que lo que es informática. Precisan otros estímulos. Eso el laboratorio incluye. Un laboratorio maker precisa de material de solda, de lámparas LED, de placas, Arduino, ese tipo de cosas. Y ahí a gente fiz ya un acuerdo en Pato Branco, que tengo un clúster de industria electrónica, que todo lo que ellos descartan de la fabricación de placas, de solda, de lámparas LED y demás, nos, con la ayuda de Alexandre Casademón, que es mi hermano que está allá, ellos seleccionan todos los meses qué materiales son útiles de insumo de los laboratorios y hacen estas cajas que el correo va a entregar por SEDEX de grasa todos los meses en cada laboratorio que abramos. El laboratorio también tiene como tercero objetivo identificar meninos y meninas genios. Yo falei antes que nós temos 67 millones de meninos, meninos, garota y garota que son menores de 20 años que moran en esa realidad. La pregunta es, ¿no tenemos ni un genio ahí, ni una genia que tenga 140 de QI? Yo debo tener 107 de QI. 140 es un genio. Habrá. Estadísticamente tiene que haber un genio, una genia en algún lugar. Mas ninguém faz el test de QI. Entonces, la gente no encuentra ni identifica a esos meninos. Nos orientamos los monitores que cuando ven a alguien muy experto, nos pesa el test de QI. No hacemos el QI. Si tiene más de 140, igual o más de 140, en Brasil tengo una única escuela para genios que depende de la Universidad Federal de Río Grande do Norte en Natal, en el Instituto Metrópoli de la Universidad Federal. A gente asignó un convenio con la universidad que cualquier menino o menina que nos identifiquemos en cualquier parte de Brasil que tenga más de 140 IQI es adoptado por la Universidad de Natal. Lo lleva allá, le da hospedaje, comida y entra en un camino, un recorrido de educación específica para genios, con genios. Con lo cual pulan. Yo conocí una menina de 14 años que era ingeniera física. Estaba estudiando chinés
Sosigna. Me dijo, me faló, en 4 meses Francesco falo chinés, escribo todo. Sosigna. Porque esa es la otra cosa. Un vantaggio que nos da Gutu, la economía digital, es que es la primera vez en la historia de la humanidad que los hijos y los netos enseñan a los padres y los abuelos. Y nadie enseña a ellos. Y no tenemos un sistema de educación que es fundamentado en un principio contrario, que los padres y los netos y los abuelos enseñan a los hijos y a los netos. Y hoy ellos saben más de tecnología, no de la vida, que los padres y los abuelos. ¿Y quién enseña a ellos? Nadie. Él aprende sozinho. Só tenemos que colocar la oportunidad, mostrar el camino de las pedras y provocar a ellos para que inventen. Y ellos nos sorprenden a cada momento. Entonces, hoy, ¿cuál es el estado incluye? A gente lanzó esta iniciativa en São Paulo. En la primera semana de marzo, ahora estamos en la última semana de junio, y ya tenemos 50 y más laboratorios instalados en vía de instalación en más de 7 u 8 estados, ahora ustedes van a ver, y tenemos otros 50, 60 en negociación. Queremos llegar con 100 laboratorios instalados a final de ese año, y en marzo del año próximo tener 150 laboratorios instalados. Eso va a crear lo que se llama en la economía digital una cauda longa, que no vamos a llegar a 10.000 laboratorios en 2 años. Y no es una expresión de desiderio, de optimismo, es una fórmula matemática, científica, de marketing. No vamos a llegar a 10.000 laboratorios en 2 años y medio. ¿Vas a llegar yo sozinho? No. Vas a llegar con mucha gente que va a colaborar, como la Andresa, que ya me prometió muchas cosas lindas, y ahora nos vamos a encontrar del Ministerio de Desenvolvimiento, con la Sheila, que tiene el segundo laboratorio de Brasilia, va a ser con la Sheila. La Sheila, Sheila, levanta ahí. La Sheila es una líder de una ONG en la periferia de Brasilia, en Itapuá. Porque ¿cómo hacemos los laboratorios? No nos vamos en las escuelas. No vamos en las escuelas. No vamos en las prefecturas. No vamos en organismos del Estado o del gobierno federal. Nos procuramos las chilas, que son gente que está trabajando desde muchos años en la propia comunidad. Ella está haciendo una horta orgánica, está haciendo danza clásica para las meninas de su comunidad, ella está haciendo actividades de cultura, sport. Y ahí cuando encontramos una Sheila, no decimos, vos me dé un local de 50 metros cuadrados con aire acondicionado, seguridad, limpieza, energía y agua. Y ahí la gente va e instala un laboratorio con patrón de escuela privada del primer mundo. Porque esta es la otra cosa, no porque vamos a la favela, vamos a llevar la mesa que descartó y donó un rico a una ONG con una cadera de un coro, otra de otro. No, no son laboratorios, ustedes pueden verla, tenemos un stand con móviles que parecen de las toki-toki. Nos tenemos todo material que entregamos dentro de un laboratorio de primerísima calidad. Todo es top, porque tiene que ser así. Nos hicimos una parcería con una empresa que era 2 años que estaba estudiando un sistema de ensino para escuelas privadas en Brasil, que se llama Tron, es de Piauí. Y hicimos un acuerdo con él y para que él nos den el sistema de ensino que fue pensado para escuelas privadas caras de Brasil. Y hoy nos tenemos
o sistema melhor que existe no Brasil para ensinar aos meninos. Nós, olha que livros, nós damos 6 livros desses por cada aluno que estudia en los laboratorios incluidos. Van a recibir 6 libros de eso, cada uno. Y la calidad es pensada. Aquí no tiene papel de mierda, aquí tiene papelón grosso, bonito. Los libros son lindos. Son feitos muy bien. Y el sistema de ensino es para que ellos aprendan rápidamente y obtengan resultados amplios. Rápidamente. Entonces, eso incluye. Queremos hacer 10.000 laboratorios. Espero que Guto me ayude, que Andresa me ayude, que todo el mundo aquí, que la OEIE me ayude, OEI me ayude, que el Ministerio de Ciencia de Educación me ayude. El sistema es previsto para ser financiado por empresas privadas, no por dinero público, porque el dinero público, primero que es muy difícil de conseguir, segundo es burocrático, tercero depende del político que está ahí. Prefeito, ah, gosté, faço, ven el otro prefeito, no gosté, va, no den continuidad. Aquí, cuando nos instalamos, Sheila, ahora, el mes próximo, vamos a instalar teu laboratorio, si Dios quiere. Nos garantimos 2 años pagando los monitores, dando internet de grasa por 2 años de alta calidad con fibra óptica. Instalamos los computadores, todo por 2 años. Y con patrocinadores privados. El patrocinador del laboratorio de Sheila son los supermercados Día a Día de aquí de Brasilia. Yo cara que un empresario joven de Brasilia me falou, Francesco, si da certo el de la Sheila, y Sheila tiene que dar certo, yo voy a hacer otros 10 laboratorios en Brasilia. Entonces la gente quiere eso, quiere que la sociedad civil se comprometa para poder incluir esa garotada y que nos sorprendan dentro de 3-4 años porque son empresarios, porque tienen un monte de cosas que hicieron en la propia comunidad, porque resolvieron la su propia vida, no viraron narcotraficantes y no murieron antes de lo que tenían que morir. Señor, eso incluye. Yo voy a pedir para pasar de nuevo vídeo ahora, o vídeo, para que ahora ustedes entiendan mejor lo que es eso. Es el de Santa María, el que hoy hicimos. El primer laboratorio, yo quiero agradecer acá al almirante general del Estado de Brasil, de la Vila Marina, el comandante Goldstein, que nos recibió lá para hacer nuestro laboratorio. Esa es la Vila Marina, que está en la confluencia de 3 favelas, y ahí dentro nos instalamos este laboratorio. Realidad virtual, drone, robótica. Impresión 3D. Esta fue la inauguración. Y aquí están los meninos y las meninas que se inscribieron en la primera turma. Y hoy vamos a entregar el material inicial para comenzar las aulas lá. Esos son los monitores. Ok, ahora entendieron que era ese vídeo. Ahora quiero llamar un amigo que nos conocemos de muchos años, que se llama... ¿Qué pasó? Guto, ven para acá. No, ven para acá. No, no, ven para acá. Da cara, ven para acá. Ven para acá. Guto, nos conocemos de muchos años. Guto es o presidente, no sé, o director general, no sé cuál es el cargo. Yo siempre troco los cargos. David, que es la Agencia Brasilera de Desenvolvimiento. Él gira el mundo. Yo sigo el Facebook de él y me canso.
fico cansado, porque él está en Japón, está en Londres, está en... Y él estaba aquí en la platea, él me mandó aquí un mensaje asignado por él. Avid apoya, incluye con 500 mil reais, Guto. Vamos a fechar ainda na semana que vem. Obrigado a você, cara. Só para o pessoal do governo que também estiver presente aqui, a BDI é uma agência do governo federal ligada ao Ministério da Indústria. Então, todo tipo de possibilidade como essa, maravilhosa, que possa ensinar essa molecada as novas profissões, as tecnologias do futuro, para que vocês possam entender e ter um trabalho, ter uma ação no futuro para um país melhor, nos interessa. Então, os órgãos de governo também estiverem aqui presentes, se puderem levar para os seus presidentes, para as suas diretorias, a possibilidade de apoiar ações como essa daqui, com certeza faz todo sentido para a gente do governo federal. Obrigado, querido. Obrigadíssimo. Você não imagina o lindo que é Include, porque tem esta surpresa, 500 mil, são 5 laboratórios Include, que vamos a fazer na periferia do Brasil. Então, vamos mudar a vida de um monte de meninas e meninos no Brasil afora. Ok. Obrigado, Guto. Pero, olá, Vou com meu primo siciliano que mata por 2 mil reais. Ok. Eu quero chamar aqui agora meu amigo, é muitos anos que trabalhamos juntos, que é Alexandre Mesquita, que ele é gaúcho e colorado. Eu pergunto para ele, não te bastava ser gaúcho, também tem que ser colorado? Ou não te bastava ser colorado, tem que ser gaúcho? Cara, com uma já era suficiente para estar fodido. Ele é... Vou apresentar ele como se deve, porque ele é meu amigo. Ele é secretário de Inclusão Social do Ministério... Fui promovido agora. ...de Ciência e Tecnologia. E é o cara que faz o CRC, o Centro de Reciclagem de Computadores. O cara que supervisa e procura recuperar os telecentros de Brasil. Todo o que é ligado à inclusão digital da pessoa do Ministério de Ciência, Tecnologia e Telecomunicações, se você quer pedir, ele tem um monte de grana, não sabe como gastar. Pode falar com ele, que ele vai dar para vocês. Muito amigo, né, Francisco? Primeiramente, eu queria... Meus sentimentos, né, com a derrota da Argentina. Aí, né, tá? Nós, brasileiros, vamos vingar a Argentina. Eu vou com o México, estou atento. Que não tem nenhuma possibilidade de ganhar, mas se gana... E tu sabe qual é o único argentino que tem levantado taça ultimamente, né? Que é o D'Alessandro do Colorado. Né? Pessoal, brincadeiras à parte, é uma grande alegria estar fazendo parte desse projeto audacioso, ambicioso. Francisco tem falado aí em 100, 200, mas já ouvi tu falar em números maiores aí em 4, 5 anos, né? Não, vamos ser realistas, depois podemos superar. E nós, através do nosso programa, na nossa rede Brasil de CRCs, nós temos colaborado com parte dos equipamentos, né? Com os computadores, eles se comprometeram a entregar esse ano 800 computadores para levar 10 para cada laboratório, donde sea, en cualquier parte de Brasil, ellos me van a dar 10 computadores a través de los CRCs. Nós temos aqui um dos nossos CRCs que está aí, representado pelo nosso amigo Vilmar, que também está fazendo aqui uma grande campanha de arrecadação. Com Vilmar, fizemos uma campanha para recolher lixo eletrônico aqui em Brasília, al mês antes da campo, recolhemos 55 toneladas de lixo eletrônico, dimos intercâmbio de bilhetes de ingressos na campo, quem trazia lixo eletrônico, conseguimos mais de 1,5 toneladas de lixo eletrônico. Ele não só recupera computadores, nos dá os computadores para os Include, senão que também fabrica máquinas para fazer fio de impressora 3D com reciclando o plástico dos computadores. Cara, maravilhoso. Se vocês querem aprender todo de como
a economia de, como se chama? Economia circular. Circular, esse é o cara no Brasil, é referência no Brasil. Vilmar, obrigado, querido. Muito boa a tua referência, né, Francesco? Lembrando que o Brasil hoje, ele recicla e faz reuso de apenas 3% dos seus equipamentos eletroeletrônicos. Se a gente conseguir elevar esse número aí para 20, 25% aí, é uma possibilidade imensa de formação, de aprendizado, geração de renda. E não jogar no lixo, la merda del lixo eletrônico, que vai no lixo. E esses 50, 55 toneladas muito provavelmente estariam no Paranoá, né? Se não tivesse essa campanha. E hoje estão gerando renda, estão gerando formação e a gente está conseguindo fazer o apoio ao projeto Include, né? Lembrando também que tem outros CRCs, né? O CRC INAC de São Paulo, que tem contribuído, né? Bastante. É um grande prazer aí a gente estar aqui. E também a gente é parceira para... Estamos promovendo um CRC na Bahia, outro em Porto Alegre juntos. Estamos querendo convencer a Darío, que não sei onde está, de Natal, para fazer um CRC lá em Natal também, porque... Gente, não temos que jogar o lixo eletrônico no lixo. O MDS aí quer fazer um em Florianópolis, né? Santa Catarina. Então, a gente agradece, tá? Por fazer parte, contribuir, uma obrigação da gente. Obrigado. É bom encontrar gente assim, porque eu tenho a grande vontade de fazer. Trabalhei para caralho para fazer o Include, mas sozinho não consigo fazer nada. Eu preciso da Alexandre, preciso da Sheila, preciso da Andressa para poder fazer, do Wilmar, para poder fazer acontecer. A propósito, eu vou chamar aqui agora a meu irmão, meu querido, 12 anos que conheço ele, Alexandre. Alexandre é paulista, nasceu na favela, vem para cá. Ele encontrou uma razão de ser na sua vida com a tecnologia. E hoje é embaixador da Campus Party, ele levou a Campus Party a Pato Branco. Ele é meu irmão, ele tem uma paciência para ensinar a garotada a robótica. E ele é nosso coordenador dos laboratórios Include em Paraná. E ele é o que vai selecionar na indústria eletrônica de Paraná o material que Correio vai mandar por SEDEX a todos os incluídos do país. E temos uma notícia para dar. Qual é? O que vamos fazer esse mês? Esse mês vão ser abertos 2 laboratórios incluídos em Pato Branco, em 2 regiões carentes. Já tem os monitores selecionados, um menino e uma menina. E vai ser fantástico para a cidade, e a ideia é abrir muito mais ainda. Eu quero chamar agora a Cidane. Cidane, vem aqui. A Cidane ela é funcionária do SEBRAE, ela é embaixadora de Include em Paraná, e ela é o que está costurando com o patrocinador privado lá em Paraná. Quem é o patrocinador? Lá em Pato Branco, então, é uma cidade, só para vocês entenderem, uma cidade de 80 mil habitantes, a gente vai ter 2 laboratórios, Include lá. Pato Branco é uma cidade que quer ser transformada num vale digital, vale tecnológico, vale digital, e a gente entende que o laboratório Include tem tudo a ver com essa ideia da cidade. Lá é uma parceria entre a prefeitura local, a prefeitura cede os espaços, então, Francesco, para a abertura, e a gente tem um patrocinador chamado IRDES, que é um instituto da cidade. De Cláudio? Isso, Cláudio Petricós, que é o empresário, dono da empresa Atlas, que tem o Instituto IRDES e que está levando, então, esses 2 laboratórios lá para a nossa cidade. Alexandre vai ser o coordenador e lá também a gente vai estar testando uma parceria com o SEBRAE para levar, além de tecnologia para os laboratórios, a possibilidade dessas crianças estar aprendendo também a parte de empreendedorismo. Hoje tivemos a honra de ter a presidente nacional do SEBRAE, a Eloísa Menezes, na inauguração do laboratório lá em Santa Maria. E conversando com Eloísa e Cidani, vamos a usar o laboratório de Paraná para ver como o SEBRAE pode adotar os meninos que querem ser empreendedores, para fazer um plano de negócio, para poder desenvolver seu empreendedorismo.
y Zidane va a ser la coordinadora de ese test para después llevar en todos los clubes de todo el país. Exactamente. Então, a intención es testar lá esa parceria con Sebrae para después replicar para los 10 mil laboratorios que serán con certeza abiertos aquí en no Brasil. Yo quiero agradecer a você, meu hermano, querido. Sin ellos, sin los monitores, que ustedes hoy van a conocer algunos, esto no es posible, porque tiene que ser gente que pasó por eso, que viene de la favela, que la tecnología resolvió su vida, para que después ellos puedan transmitir eso para los pares. Porque si usted trae un cara que sabe más que Alexandre, que viene de la Universidad del Caralho, y va lá, en la favela, al tercer día usted no tiene más alumnos. Si va Alexandre, al tercer día tiene problemas de vagas en el laboratorio, porque se suman cada vez más personas que quieren participar. Alexandre, la tu vida fue siempre para mí para hacer inclusive. Obrigado. Ok, esto es Paraná. Paraná, estamos abriendo los dos primeros laboratorios ahora ese mes. Mas tenemos también meu estado, yo soy baiano. Y ninguém ría porque me dieron el título de cidadão de honra del estado de Bahía. Entonces, soy baiano de feito y de derecho hoy. Entonces, yo no sé si está aquí, mas yo quiero llamar a Hugo Leonardo Santos Souza, que representa una empresa que se llama Algetec. Está aquí, a OPA. Algetec es una empresa, es una startup. Imaginen, una startup baiana. Hoy, ¿cómo va? Que tiene como socio propietario un cara que se llama Vinicius Alge. Y cara que, ¿cuántos años tiene Vinicius? 35, 33. 29 años, escuta, 29 años, baiano. Es una startup. Él hizo una startup para ensino, él va a explicar mejor qué es lo que hace la Algetec. Y hoy exporta para Estados Unidos, para toda Latinoamérica. Y cuando yo conté, incluye para él, él dijo: yo voy a bancar un incluye. 29 años, startup, baiano. Y nos estamos abriendo el mes próximo un laboratorio en Pernambués, que es el barrio con más negro do Brasil. La población negra mayor do Brasil en un barrio es Pernambués. Y ahí estamos abriendo con la Algetec un laboratorio incluye con el patrocinio de ellos. Son ellos que están pagando ese laboratorio. Conta ahí qué hace la Algetec. Boa tarde a todos. A Algetec é uma empresa genuinamente baiana, tá? Nova. Quanto? Apesar do Vinícius ser paulista, mas ele tem a mesma cidadania que você. E o que acontece? Hoje a gente provê soluções para ensino de engenharia, né, nas escolas superiores, sobretudo as particulares. Só que o Vinícius, ele entendeu que mais do que você fornecer equipamentos para ensino de laboratório, você precisa formar melhor as pessoas para que elas façam o futuro desse país um futuro melhor. E quando o Francesco foi apresentado ao Vinícius através da pessoa do João Américo, que é seu amigo, ele se apaixonou. Acho que a paixão foi mútua, né? E o Vinícius falou para mim: eu tenho que abraçar isso, a gente se preocupa muito com o futuro e o que temos agora são as crianças, né? A gente precisa dar perspectiva a essas crianças. Como você falou, a gente conversou mais cedo, elas não têm muitas perspectivas e esse projeto é importante para isso. E isso está extremamente alinhado com a filosofia da Algetec, com a cultura da Algetec. Então, é um prazer imenso estar aqui, estar dividindo isso com vocês, estar podendo patrocinar isso e vamos fazer mais. Claro, quero que mande um abraço grande. Vinícius está nos Estados Unidos vendendo, claro, não podia estar hoje aqui. A João Américo, que es mi hermano, quiero que mande para ellos lá un abrazo grande y agradecimiento por el primer laboratorio que vamos a abrir en Salvador. Exacto. O primero de varios más, porque vamos a abrir otro dentro de 20 días también con la
FTC, que es una universidad privada, que la está bancando otro laboratorio, y tenemos otros 6 laboratorios en vía de instalación en Candellas, en Cachoeira, con grandes empresas multinacionales que van a bancar el laboratorio, en fin. Pero es bon ser o primero. Mándame un abrazo para Vinicius lá. Obrigado. 29 años, cara, empresario. No es rico. Le van bien las cosas y dice, putz, yo tengo que hacer algo, alguna cosa por la mía sociedad. Ahora quiero llamar a otro amigo, Laírson Geisel, que es de Alagoas. Y este es un laboratorio que es importantísimo, porque Canudos. ¿Por qué Canudos fue el primero? Porque la masacre de Canudos, porque nos queríamos reivindicar la historia de Canudos que ninguém de vocês conoce. Van a estudiar la historia de Canudos, porque la historia de Canudos es importante. La otra es esta, Laís. Es Morro da Barriga, Nalagoas, Zumbidos Palmares. Y ahí yo conocí a ese cara, él es secretario de Ciencia y Tecnología o subsecretario de Ciencia. Yo aumento el salario de todo el mundo, subsecretario de Ciencia y Tecnología. Está me promovendo también. Del estado de Alagoas. Y a gente se encontró lá en un evento que había feito Sebrae, que nos convidó para palestrar lá. Y ahí a gente se conoció y conté la historia de Incluji. Y teníamos la campus party, ¿cuál? La de San Pablo, ¿verdad? São Paulo. E ele, subsecretário de Ciência e Tecnologia do Estado de Alagoas, armou uma caravana em um ônibus com 40 garotos de lá, e ele foi no ônibus, dormiu na barraca com os meninos e me falou, Francesco, vamos fazer um Incluji no Zumbidos Palmares, já estamos a ponto de fechar toda a burocracia para, em um mês ou dois, ter aberto el primer laboratorio de Alagoas, en un Morro da Barriga, puta que parió, Zumbidos Palmares. Yo te agradezco mucho porque eso me da mucha alegría. Obrigado, Francisco. Como ele falou, realmente a Serra da Barriga é considerada hoje patrimônio cultural do Mercosul. É um local onde temos várias comunidades quilombolas, um local muito carente, que não tem acesso, às vezes, até energia elétrica, e quanto mais internet. E quando a gente conheceu o laboratório, o projeto do Incluji, a Secretaria de Ciência e Tecnologia abraçou o projeto e fizemos vários esforços para que a gente pudesse convencer outros parceiros a trazer esse projeto para lá. Então, para a gente, é muita alegria a gente está aqui hoje. Manda um abraço e um beijo ao Rafael. Sim, sim. Nós já temos lá o local, já temos o nosso coordenador Rafael local. Rafael é coordenador. Rafael, coordenador local, já temos o monitor. Já está quase tudo pronto para a gente abrir o primeiro e quem sabe vários outros também. A Kaique, que vai ser o monitor lá. Kaique, que vai ser o monitor. Por favor. Isso mesmo. Então é isso. Então, obrigado também por fazer parte e a gente está junto aí. Nos vemos lá para inaugurar. Isso Morro mesmo. Da Barriga, pô. Tá bom, obrigado. Zumbidos Palmares. Agora, quero chamar aqui a Darío de Panamerim, porque a gente está abrindo 5 laboratórios em Natal, Rio Grande do Norte. Aí o Sebrae local vai patrocinar um laboratório lá, em Rio Grande do Norte. A Universidade Federal de Rio Grande do Norte, que fiz a parceria com nós para os meninos gênios, também vai abrir um laboratório lá. Temos outro com o variador sueldo que colocou uma emenda parlamentar para fazer outro laboratório em outra favela lá. E temos para Mirim, com Darío, que a primeira vez que falamos, eu contei a história de Incluji, e ele falou, não vamos fazer um, vamos a hacer muchos aquí en Paramirim. Y nos estamos ya casi pronto para en los próximos 45 días, 60 días, abrir el primer laboratorio de Paramirim, Río Grande do Norte. Darío, yo te agradezco por tu sensibilidad, por tu cariño. ¿Por qué? Você tiene que saber que hay mucha gente en los gobiernos que le importa un caralho. Están ahí porque tienen que estar. Y hay gente que siente mucho dentro a función que está haciendo. Darío es uno de esos
Ele está trabalhando para que a gente possa fazer muitos includes lá. Eu quero que você mande também um abraço a Dino Lincoln, que é nosso embaixador lá, que ele está trabalhando muito para fazer acontecer os includes. Obrigado. Obrigado, digo eu, por ter tido essa oportunidade. Parnamirim é uma cidade diferente das demais, perdoe as outras, mas é a cidade trampolim da Vitória, capital espacial brasileira. E nós estamos, com o Include e outras ações que estão acontecendo lá, fazer um novo trampolim, mas não aquele trampolim do passado da Segunda Guerra Mundial. É um novo trampolim para a paz, para promover a oportunidade, para a juventude que tanto quer e tanto anseia. E é isso que a gente está fazendo. E agradeço a Francisco pela oportunidade e vamos espalhar Include lá em Parnamirim, se Deus quiser. Eu quero que você mande um abraço ao Giovanni, secretário de Ciência e Tecnologia. Quero que mande um abraço ao prefeito lá, porque senti que havia uma sensibilidade especial para poder incorporar a garotada, a criança. Tem que brilhar os olhos. Se os olhos não brilhar, não adianta. Obrigado. Obrigado. E vamos abrir lá. Agora vou chamar a Samuel Silva de Almeida, diretor técnico do SEBRAE de Rondônia. Se está aqui. Tem alguém de Rondônia aqui? Porque vamos abrir 5 laboratórios na Amazônia, na Rondônia, com includes, para incluir todo o pessoal. Não tem ninguém de Rondônia aqui. Ok. Havia gente de Rondônia até ontem na noite, que lançamos a próxima Campus Party, que como você vê aqui embaixo, del 1 ao 5 de agosto vamos ter a CP Rondônia, a Campus Party Rondônia, que quer convertir a Rondônia na capital digital da Amazônia. Gente, agora vem a parte mais linda. Eu quero chamar aqui, que eu invejo, porque ele é o cara mais elegante do mundo. Quero chamar aqui a Goldstein, que não sei se é almirante, comandante, não sei. Não quero cometer a gafe, por favor. Venha para aqui. Ele, na Vila Marina, abriu a Vila Marina para fazer o primeiro incluso de Brasília, lo fizemos na Vila Marina, da Marinha Militar, e aí eles ofereceram a infraestrutura, as voluntárias da ONG que gravita em torno à Vila Marina conseguiu o financiamento privado para fazer o laboratório. Hoje estivemos lá com toda a garotada na primeira aula. Eu te agradeço porque foi muito lindo. Espero que você convença outros marinhos de todo o Brasil para fazer mais includes em outras realidades. Aí, a Vila Marina está em meio a 3 barrios pobres, favela, realidade suburbana, subdesenvolvida, e nos atingimos aí toda esa garotada que está aquí, que ahora ustedes van a ver, porque lo vamos a llamar dentro de poco aquí encima. Obrigado, comandante Olsen, porque una maravilla. A Marinha que tem que agradecer a você essa oportunidade e relembrar que, apesar de ser dentro da Vila da Marinha, ela é aberta às comunidades próximas de Santa Maria, Gama e quem mais precisa. E que tem mais atividades, porque você faz agricultura orgânica, tem curso do SESI, SENAI. Tem várias coisas que acontecem lá e o Include vai a suma dentro dessa realidade. Eu te quero agradecer muito. Espero que você seja um embaixador de Include com os outros comandantes das bases da Marinha para poder fazer. Sim, na verdade é o nosso projeto da Ecovila Naval e o projeto Include é o nosso motor tecnológico da Ecovila. E os nossos clientes estão aqui e espero que você convide eles para o palco. Né? Claro, agora. Primeiro vou convidar, fica aqui. Primeiro vou convidar a Cecília Leite, diretora do IBICTI, que forma parte da Associação Sociedade de Amigos da Marinha de Brasília, que foi o que conseguiram o patrocínio para pagar o laboratório. É minha amiga, ela me ajuda em muitas coisas. Giro, por favor.
Brasil. Eu te quero agradecer. E temos que fazer. Este não vai para aqui, viu? Temos que fazer muito mais com o Livict. Quero que você se comprometa aqui, como Guto se comprometeu com todo mundo, que você vai fazer muito laboratório no Brasil. Antes de me comprometer, a gente já fez. A gente isso faz, é verdade. Depois a gente se compromete. Isso é verdade, isso é verdade. Obrigado, Cecília. Agora quero chamar a Albano Esteve, vice-presidente da Sociedade de Amigos da Marinha, que não sei se está, não está. Então, vamos chamar... Ela é tremenda. Ela é um furacão. Vou chamar a Lavia, que aqui me la colocaram como Ana Beatriz, diretora da voluntária de Pato Branco, de Cisne Blanco. Ela, rapazes, se você encontra nela pela rua, escapem, porque quando ela quer uma coisa, consegue, não para até conseguir. Eu quero te agradecer. Mas, ela foi... Bia, esse é o padrão voluntário, Cisne Branco. Ela foi a que me colocou com o presidente de Correio para poder mandar o CD de graça. Ela foi a que conseguiu financiamento para... O laboratório inclui em la Vila Marina, Santa Maria. Ela é foda, ragazzi. Ela, quando ela quer uma coisa, ela consegue. E eu te agradeço muito, porque ela está ajudando a Sheila também para poder fazer nosso laboratório lá em Itapuá. Está ajudando a Roger para fazer da Cielândia. Via, você inclui, viu? Obrigado. Com 3 dias, faço 30 mil laboratórios em Brasil, não 10 mil. Então vamos fazer. Vamos fazer. Também quero chamar aqui ao senhor Elio Ramalho, representando o laboratório Eurimon, que é o que colocou a grana para fazer laboratório. Por lo tanto, eu peço um abraço, um aplauso muito grande para ele, muito especial, porque é gente que tem a sensibilidade para poder financiar esta coisa. Eu te agradeço muito, muito, muito. É um grande prazer do Eurimun estar aqui nesse evento hoje, poder contribuir com o Include, com toda essa comunidade. Parabéns a todos os organizadores, todos que acreditaram que estamos aqui hoje. Valeu. Obrigado a você, porque sem você não conseguimos fazer. Obrigado. Agora, eu quero chamar aqui a meu amigo, meu querido, meu grandão, vem aqui, professor do Senai, ele sabe tudo de robótica, é foda, ele soltou o Senai, quando eu contei de incluir a ele, ele veio para fazer o coordenador de todo o laboratório de robótica que vamos fazer em Brasília, que são tantos, são como 12. E ele já sabe onde lo vamos fazer, quem são os monitores, como lo vamos fazer, em que lugar, todo. E é um cara muito querido, porque se você não tem a sensibilidade, o sentimento, estas coisas não acontecem, como Vilmar, que nos dá os computadores. É um cara que se emociona quando entrega os computadores, ele se emociona quando enseña a los meninos. E eu me emociono quando inauguro um Include. Se não tem essa emoção, Include não acontece. E a você, sobra emoção. Vai! Boa tarde, pessoal. Não, olha só, eu falei hoje de manhã, eu estava num velório, semana passada, eu estava mais animado que essa plateia. Boa tarde, pessoal. Acabaram de almoçar agora há pouco. Então, eu sou a galinhada, né? Galinhada, deliciosa. Eu sou suspeito para falar porque eu sou movido por pessoas, eu gosto de pessoas e eu nasci para lidar com pessoas. Eu podia estar fazendo qualquer outra coisa da minha vida, mas eu escolhi estar lidando com pessoas. Estava dando aula, sou professor de matemática e professor de robótica, estava dando aula e descobri, aí eu me descobri. Antes de dar aula, eu era ajudante de pedreiro, trabalhava em obra, carregava tijolo, fazia massa, e aí um dia... Tinha mais ou menos a idade, um pouquinho mais velho que os meninos que estão aqui. E cheguei em casa, minha mãe virou para mim e falou assim, meu filho, se você quiser ter o que você nunca teve,
você tem que fazer o que você nunca fez. E foi nesse dia que a minha ficha caiu, e foi aí que eu falei, cara, é isso. E aí fui estudar. E na minha idade, eu não tive a oportunidade que vocês estão tendo agora, por isso que eu quero que vocês abracem, agarrem essa oportunidade, façam valer a pena. Mas ainda assim, eu não desisti, porque eu aprendi que desistir é uma solução permanente para algo que é temporário. Então, não desista. E eu não desisti. Se eu tivesse desistido, eu não estaria aqui hoje. Não tinha conhecido esse cara, esse baiano. O sotaque dele de baiano é bem peculiar. Quando eram umas 10 horas da manhã, 10 e meia da manhã, meu telefone toca, era a Bia. Tá fazendo o quê? Eu falei, ah, eu tô aqui em casa, tranquilo. Você quer almoçar com o presidente do Instituto Campus Party? Aí eu disse, ah, não sei nem quem é ele. Ela disse, vem almoçar com ele que você vai conhecer ele. Isso, 10 e meia. Eu falei, que hora que vai ser? Que dia que vai ser? Ela, não, é agora, meio-dia. As coisas da Bia é tudo assim, é tipo... Ela chega em mim e fala, ó, você vai viajar semana que vem. Ó, você viaja hoje à noite. Ó, você tem que fazer não sei o quê. Igual o Francisco falou, é um furacão. Chegando lá, eu sou do sul do Ceará. E eu não entendia nada de italiano. E ele começou a falar... E ele começou a falar um monte de coisa em italiano e falando... Eu só entendia, include criança, favela, robótica. Era só o que eu entendia. Mas você tem que falar que me falou que vem da Finlândia. Ah, da Finlândia. Por que você vem da Finlândia? Que é o fim da Ceilândia. Ceilândia é a favela mais pesada. Exatamente. Do Brasil. E eu sou de Finlândia. E as pessoas brincam, perguntam, onde é que você mora? Eu falo, olha, eu moro lá perto da Espanha. Espanha? É, lá eles põem a carteira, eles põem a relógio, eles põem a bolsa. O que deixa fácil, eles põem. E aí ele me contou a ideia, e ele falando, eu confesso para vocês que eu estava pouco ligando para o sotaque dele, que ele era italiano, que ele era presidente do instituto, eu não estava nem ligando para isso. Eu só via na minha cabeça, igual ele falou. Ele me apresentou a ideia, eu já fui escolhendo o monitor, o lugar que ia ser, que dia que ia ser as aulas, onde é que ia fazer, quem eu ia procurar. Aí terminou a conversa, ele disse, e aí, o que você achou da ideia? Eu falei, cara, meu nome é pronto. O sobrenome é preparado, o nome do meio era talento, agora está rápido. Então, bora fazer esse negócio acontecer. Aí, isso era uma semana antes da Campus, ele disse, olha, semana que vem tem a Campus em São Paulo, você vai. Eu disse, tá, falando com esse carinho todo, eu vou, né? Fui para a Campus e, enfim, as coisas aconteceram. E, graças a Deus, a gente conseguiu inaugurar agora o primeiro laboratório Include Brasil, o primeiro de muitos. E o segundo laboratório, para mim, ele é muito especial, não menos, não mais do que o primeiro, mas é muito especial. Eu quero pedir uma salva de palmas muito especial aos alunos do segundo laboratório que já estão aqui. Fica de pé. Pessoal do Itapu aí, pode levantar. Sheila, vem aqui. Os meninos da Sheila. Eles são os alunos do segundo laboratório que ainda não tem a camiseta. Levanta o primeiro, levanta o primeiro, pode levar, levanta o segundo. Pode levantar. Levanta o primeiro laboratório de Santa Maria da Ecovila Naval. Esse e levanta é o do Itapuã, e levanta o do Itapuã também. E aí é o segundo laboratório em Itapuã com a Sheila. Sheila, eu te agradeço muito porque eu fui lá e na tua organização, o que você está fazendo é maravilhoso, eu me apaixonei de você, da iniciativa, de tudo, e falávamos, vamos a fazer um include lá. Depois temos problemas burocráticos, as autorizações, este país é foda, cara, porque é especialista em escrever não. Agora, quando as coisas são positivas, é não. Quando as coisas é de merda, tudo é sim. Y eso es lo que estuvimos sufriendo durante 3 meses con la Sheila, pero yo creo que ahora resolvimos. Con certeza, ¿no? Só quería dar es una emoción estar aquí. Cuando fui na inauguración del primer Euclude en Santa Maria, ya fiquei sonhando, ¿no? Cuando conheci o Francesco através da Ana Beatriz, você vê que ela é furacão mesmo, ¿no? Fue un convite do Joey Vale junto com a Beatriz. E ele começou a falar sobre tecnologia, perguntou o que eu fazia lá na Itapuã. Fui com todo orgulho, né? Ah, lá tem balé, lá tem capoeira. Ele falou assim, mas não vai resolver nada a cidade. Aí eu olhei para ele assim e falei assim, mas o cara veio falar para falar que não vou resolver nada. Quando ele apresentou esse projeto do Euclude, eu comecei a sentir esperança, porque a gente que mora no Itapuã, ou nas pequenas favelas, as nossas crianças não têm oportunidade. É escola, escola, casa somente, não temos lazer, não temos cultura. Então, como fui conhecendo profundamente o projeto, eu comecei a olhar a cidade com um olhar diferente. Falei assim, esses meninos hoje que não têm oportunidade,
um dia vai estar aqui no campus, arrebentando aqui como os compulsores. Ah, muito bem colocado. Muito bem colocado. Por quê? Porque os alunos dos laboratórios de robótica que são bons, ou que fazem coisas legais, têm ingresso gratuito com barraca para vir, a toda a campus party que a gente faz. Então, a fazer coisas legais lá para poder vir aqui a passar na campus party e poder participar de palestras, de hackatonas, de workshop, para aprender ainda mais. Além disso, lo levamos nas semanas de ciência e tecnologia, lo fazemos participar na Olimpíada de Robótica, além de que o SEBRAE vai a procurar que os que tenham predisposição ao empreendedorismo possam ser empreendedores. Eu quero chamar agora todos vocês. Primeiro, eu queria subir esse aqui, os voluntários Cisne Branco, que é quem apoia, quem está apoiando o Include, por quero, favor, quem está de uniforme. Uno por um, voluntário Cisne Branco. Bem, Jaime bem. Araújo, que é uma do MEF, que está lá dentro com a gente bem. Também. Nosso grande apoiador, Jaime. Daniel, que é do peraí. Sociedade Amigos da Maria. Para aí. Como se chama você? Vem aqui em cima. Como se chama você? Esse? Qual é teu nome? Lucas. Quantos anos tem? 8. Vai. Você, qual é seu nome? Breno. Quantos anos tem? 12. Vai. Você, nome, anos? Lucas. Quantos anos? 10. Vai. Você, qual é seu nome? Juliana. Quantos anos? 16. Vai. Você, nome e quantos anos? Alexandra, 10 anos. Vai. Você, como se chama e quantos anos tem? Júlia, 10 anos. Brava. Você quantos anos... Esta tem uma cara de... quantos anos tem e como se chama? Isabelle, 10 anos. Brava, vai. Você quantos anos tem? 10. Como se chama? Enzo. Vai, Enzo. Nome e quantos anos? Luísa, 13 anos. Você quantos anos tem e como se chama? 17, Isabel. Vai, Isabel. Você quantos anos tem e como se chama? Larissa, 10 anos. Quanto? Larissa, 10 anos. 10 anos. Vamos. Você, como se chama e quantos anos tem? Jairo, 13 anos. Bravo. E você? Este outro que tem uma cara. Você, como se chama e quantos anos tem? João Marco, 9 anos. Vai, 9. Você, como se chama e quantos anos tem? Eduardo, 13 anos. Quantos? 13 anos. 15 anos. Vai. Nome? Augusto. 13. Vai. Você? Ana Beatriz, 15 anos. Vai. Você? Isadora, 13 anos. Vai. Você? Thales, 11 anos. 11 anos. Você? Cleixian, 17 anos. Vai. Você? João Vitor, 16 anos. Vai. Você? Wesley, 18 anos. Esse é mais velho. Lucas, 14 anos. Bom. Letícia, 11. 2? 11 ou 12? Vamos aclarar aqui para a gente. Quantos? Letícia, 10 anos. 10 anos? Bom, ótimo. Oi? Maria Vitória, 11 anos. 11, bom. Você? Samara, 14 anos. Bom, você? Ruth, 15 anos. 15 anos, maravilha. Você? Moema, 14 anos. Bom, vamos aí. Aqui vem, já fazemos um salto de anos. Catrei. Ano. Estas são as voluntárias Cisne Blanco, que são a ONG que recebeu o Include lá na Vila Marina. Bem-vindas todas, por favor. Obrigado. Via. Sim, temos um cadeirante que ele subiu por la outra escada, que tem 15 anos. Eu te quero dar a bem-vinda, porque você subiu por aqui e não te vi. Bem-vindo a Include. E você vai programar, viu? Ok. Vilmar está faltando, olha. Ele vai se matricular agora. Vilmar, vem para aqui, vem. Você também, vamos fazer a foto.
acabamos, incluye foda, vamos a hacer 10 mil, conto con todos ustedes, agradezco a Guto de la vida que me dio 500 mil hoy, estoy muy feliz, y si él no cumple, voy a venir aquí a hablar que él no cumplió. Obrigado, chao. Só para avisar, pessoal, os próximos includes de Brasília, o próximo vai ser lá no Itapuã, Alexandre. Depois Sol Nascente na Ceilândia, depois São Sebastião, depois Estrutural. Tá, em breve vocês vão ouvir falar muito do include aqui em Brasília. Levantando a mão, todo, um, dois, três. Obrigado, gente. Obrigado. Vamos a hacer include en todo Brasil. Me ayuden. Olha, olha esa menina cuando sea una que faz un robot maravilloso, ¿eh? Pronto. Chao.